atah Adonai Eloheinu, Baruch atah Elohei Avoteinu, Elohei Abraham, Yitzchak, Yaakov, El Hagadol, Hagibor v'Hanora. Baruch atah Adonai Eloheinu, Baruch atah Baruch atah Adonai Eloheinu, Baruch atah Elohei Avoteinu, Umevi Goel. Oi, ministros da santidade, estamos aqui em Cafarnaum, ou aldeia de Naum. Isso aqui supostamente seria a casa da sogra de Pedro. Olha, aliás, né? Era onde estava a casa da sogra de Pedro. Olha as pedras. Arquitetura original ainda do que se restou, e nós vamos ver outro lugar ali. É, para quem não sabe, Cafarnaum foi onde se iniciou o ministério de Jesus. Ele nasceu em Belém, morou em Nazaré, mas quando ele vai começar o seu ministério com os discípulos, a grande missão, você vê lá em Lucas 10, ele vai para a cidade de Cafarnaum, também chamada cidade de Jesus. Só que essa cidade não cria que ele era o Messias, e por isso, devido à sua incredulidade, ele lançou aquela sentença dura, né, de que ela seria batida até o inferno e não erguida até os céus. E nós vamos estar vendo outro lugar aqui. Vamos lá. Essa aqui, né? Gente, olha aqui a sinagoga de Cafarnaum. Muito legal. Baruch atah Adonai Eloheinu, Baruch atah Elohei Avoteinu, Elohei Abraham, Yitzchak, Yaakov, El Hagadol, Hagibor v'Hanora. Baruch atah Adonai Eloheinu, Baruch atah Elohei Avoteinu. Tem aqui uma maquete explicando como era. E a sinagoga ali, o que restou da sinagoga, aqui atrás de mim. Ah, não, aqui é fera mesmo. E agora vamos ver? Olha só. Antiga sinagoga. Olha só, gente. Da época de Jesus. O Ariel estava com a Bíblia do Novo Testamento. Será que ele tem referência aqui? Olha aqui, ó. Ah, de sinagoga. All the remains of the synagogue of Jesus. Sinagoga de Jesus. Olha que lindo. Vamos dar uma olhada aqui. Isso aí é exclusivo para vocês que estão assistindo. Vocês virem aqui conhecer esse lugar. Sinagoga de Jesus. Jesus. Frequentava. Olha que lindo as estruturas. Papai. Muito lindo. Lindo, né? Está mostrando o piso original. A construção foi construída 400 anos depois de Jesus, Cristo, mas no mesmo lugar, sobre a sinagoga antiga, onde Jesus mesmo praticava, ensinava e vinha para fazer o trabalho do ministério.
Eu não sei se deu para ouvir, mas o Ariel disse que ela, que essa sinagoga foi reconstruída 400 anos depois, mas é a sinagoga que Jesus frequentava. Jesus came in this place many times. Então, pessoal, muita coisa aí para ver, mas já deu para vocês terem uma ideia de como é aqui esse lugar lindo e santo. Então, até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Aqui é Cafarnaum, estamos dentro da sinagoga que Jesus frequentava. Ela foi reconstruída 400 anos depois, mas Jesus veio aqui muitas vezes. Está em Cafarnaum, onde se encontra a casa da sogra de Pedro, onde Jesus começou seu ministério com seus discípulos. Você vê isso em Lucas capítulo 10. Ele profere aquela amarga palavra para Cafarnaum, que ela não seria erguida até o céu, mas abatida até ao inferno, porque eles não criam em Jesus Cristo. E você vai ver aí o lugar onde aconteciam os cultos religiosos judaicos nos tempos de Jesus. Olha as estruturas, ali ainda é o piso original, perto de onde está o homem. E Deus abençoe. Depois a gente tem mais. Curiosidades aqui, onde supostamente seria fora da sinagoga, assim um pátio, né? Um jogo de passatempo dos soldados romanos no chão. Não sei se você consegue ver. É, muito pra certo. Pode. Ai, meu Deus. Temos. Não sei se você viu uns riscos no chão. É um jogo, passatempo que eles faziam. Até hoje tá aqui marcado, de colocar perto. É isso aí, estamos aprendendo aí um pouco mais sobre a Cidade Santa, Israel. Muitas cidades aí estamos passando. Deus abençoe. Uma cozinha ali, para quem não sabe, tem aqueles círculos, moedores de grão, para fazer azeite, uma outra peça que prensava e uma outra para complementar o serviço. Isso aqui próximo à sinagoga que a gente acabou de visitar. Na verdade está tudo próximo, a sinagoga, a casa da sogra de Pedro. Isso aí. Depois tem mais. Baruch Ata Adonai Eloheinu, Baruch Ata Elohei Avoteinu, Elohei Abraham, Yitzchak, Yaakov, El Hagadol, Hagibor, Hanorah.